quarta filha de Dona Luísa de Gusmão e de Dom João IV, o rei da Restauração, que subiu ao trono 2 anos após o meu nascimento e deu início à 4ª dinastia, a dinastia de Bragança. Fui muito mimada pela minha mãe e pelas damas da corte. A criança mais bonita que já vimos. É muito calminha, a minha filhinha. Com apenas 2 anos de idade, deixei Vila Viçosa, para grande tristeza minha. Fui mandada ficar no convento de Alcântara, onde aprendi a rezar, a bordar, a ouvir e a aprender música e história. Ainda menina, sonhava em casar com um príncipe encantado, ter muitos filhos e ser feliz. Estava longe de imaginar que estava destinada a casar com um estrangeiro, até porque nunca tinha aprendido a falar inglês ou francês. Vai repetindo connosco esta reza. Sim, Madre. Ave Maria, Santa Maria. Madre, o mundo lá fora é muito diferente deste, não é? Sai tão poucas vezes. Partirás em breve, Catarina. Foi muito difícil escolher o meu marido, mas o destino quis que eu casasse com Carlos II de Inglaterra. Foi certamente um casamento por conveniência, em que os interesses políticos pesaram mais do que as razões do coração. Do meu dote constaram 2 milhões de cruzados, a Praça de Tânger em África e a pequena feitoria na ilha do Bombaim, na Índia. A minha despedida de Portugal foi muito festejada e a chegada à Inglaterra também, ainda que o meu futuro marido não me tivesse ido esperar. Mal cheguei à nova pátria, uma infecção na garganta levou-me a ficar de cama. Lady Catherine, you are not well. I think that the weather in England is very different from the sunny days of Portugal. I would suggest you to drink a cup of beer. Só quero uma taça de té, por favor. I don't understand what you are saying. Sinto-me triste e sozinha aqui. Tenho muitas saudades de Portugal. Celebrada em 1662, em 2 cerimónias distintas, uma católica e outra protestante. Não tive filhos como imaginava em menina. A 16 de fevereiro de 1685, faleceu meu marido, Carlos II. Fiquei em Londres mais alguns anos e passei a viver recolhida, escrevendo cartas constantes ao meu irmão, Dom Pedro II, pedindo-lhe para regressar a Portugal. A 29 de março de 1692, chegou finalmente o dia de regresso à pátria. No dia 20 de janeiro de 1693, cheguei a Lisboa. O meu irmão, Dom Pedro II, foi-me buscar e levou-me para o Palácio de Alcântara. Depois de mudar de residência algumas vezes, mandei construir uma casa no campo da Bem Posta, pois esse era o meu maior desejo. Dona Catarina de Bragança faleceu a 31 de dezembro de 1705. Em 1914, os seus restos mortais foram trasladados do Mosteiro dos Jerónimos para São Vicente de Fora.